Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do Desafio Hardcore Plus. Peraí, acho que o jogo tá sem som. Boa, direto tá acontecendo isso aqui, peraí, só um minutinho. Aí, pronto, acho que é isso, beleza. Vamos lá, então passou-se aí o update, né? Já entraram aí as novas estruturas aí, conforme vocês viram no vídeo que eu soltei. Né? Quem tá vendo o vídeo agora e não é membro, provavelmente já passou algum tempo aí desde que saiu a atualização. Né? Mas eu tô praticamente gravando isso aqui logo após a atualização. Só que eu tava esperando o jogo estabilizar de novo, né? Porque sempre depois de uma atualização, né? Acaba-se o jogo, né? Tem que esperar os mods atualizarem, aquela loucura toda. Então, pensa... Peraí, deixa eu só ver o que tem na impressora aqui. Nossa, 90% de estresse. Vamos ver se eu já pego algumas das novidades já da atualização, porque tem coisa nova, né? Vê... Eu acho que isso é novo, não era? Ou não, é aquele cheio de bolinha, né? Vamos ver se tem mais. Deve ter mais. Próximo. Esse é novo. Esse com certeza é novo. É o quê? É um filme? É o cartaz de um filme, não é? Eu só não consigo pegar a referência, mas é o cartaz de um filme. Mais um. Bora. Pimba. Tá bom. Isso aqui é tranqueira. Acho que acabou, né? Aí, dispensação. Só três. Bom, vamos lá. E pensando já nas novidades dessa atualização, o que, que eu vou aprontar aqui? Eu vou colocar, né, a estrutura da nova atualização nesse mapa aqui, porque independente do que aconteça daqui pra frente, eu não tenho mais como dar game over aqui, né? Então, pra quem já acompanha o canal aí há anos, sabe que isso aqui pra mim já tá, né, muito mais do que tranquilo até o final da série aí. Então eu tava dando uma olhada aqui em volta aqui do mapa aqui, onde é que eu poderia colocar essa nova estrutura? Acho que aqui tá bom, ó. Tem um espaço legal aqui, eu ainda não tinha entrado nesse bioma, ele tá completamente isolado. Eu acho que eu vou pôr ela por aqui. Né? A gente pode tanto colocar com a ferramenta de caixa de areia, quanto com o debug. Mas eu vou pôr com o debug, por quê? Que eu vou colocar com o debug. Porque... Cadê? Onde é que eu coloquei? Eu salvei aqui, ó, Biobot. Porque se eu colocar com... Como é que é o nome? Se eu colocar com a ferramenta de caixa de areia, eu não consigo mais tirar ela. Tá, então eu vou colocar isso em algum lugar por aqui, ó. Acho que aqui tá bom. Pimba. Aí, não crashou, não crashou. Deixa eu remover aqui. E pronto, temos aí a estrutura. Né, a partir desse momento agora, as minhas conquistas ficaram com um xizinho, né? Vamos ver aqui. Resumo da colônia. Pimba, pimba, olha lá, agora eu tenho um xizinho aqui porque eu usei o debug, eu sou um larápio, né? Vamos dar uma olhada aqui na estrutura. Bom, eu já mostrei lá no como é que faz, né, no... Vamos ver se eu consigo entrar por aqui agora pra gente já dar início aqui na... Tira aqui e vamos já colocar pra... Aí, ó, meus duplicantes descobriram um laboratório cheio de maquinário empoeirado. Vestígios de... Não, de experimentos de outra colônia, talvez. É incerto se esse aparato é feito, né, para experimentos biológicos ou mecatrônica avançada, ou os dois. Ok. Só esperar abrir aqui agora. Vamos acelerar aqui. E a gente já faz isso nesse episódio, já para botar esse troço aqui, já para funcionar, talvez. Então, eu sei que eu tenho que fazer um esqueminha aqui para pegar esse gás aqui embaixo aqui, né? Eu preciso trazer para cá um pouco de... vamos montar um esquema aqui para aproveitar o máximo possível. Quantos flores por eu tenho? Deixa eu fazer um vaso aqui. Para saber quantas sementes eu tenho. Eu consigo mais duas lá dentro, né? E vamos ver quantas eu tenho disponível. Não deve ter muita, não. Vaso de flores. Aqui. Vou botar aqui para construir. Ó, já chegou já. Eu não tenho ninguém que faz cuidado médico avançado. Eu vou ter que colocar alguém pra fazer isso? Quem é que eu posso colocar? Não pode ser nenhum dos que não tem chapéu. Tem algum dos que não que estão de chapéu que tem cuidado médico? Que tem interesse? Acho que não. Eu não pego duplicantes que tem. Esse aqui tem porque eu peguei pra dormir, né? Eu não pego duplicantes com interesse em medicina. Vou pegar aqui o Ferrari, vai. Não tá fazendo nada. Tem pontos sobrando aí, 8 pontos.
Pronto, agora ele tem. Vamos dar o chapéu pra ele aqui. Cuidado médico avançado. Pronto, agora nós temos alguém que faz esse trampo aí. Eu vou fazer um airlock aqui. Porque tem um pouco de dióxido de carbono aqui. Eu vou ter que bombear isso aqui pra dentro, né? Só quero mudar isso aqui. Deixa eu ver se eu... botar esse troço pra funcionar. Fizeram o vaso? Vamos ver quantos fluorosporos eu tenho. Tenho 3, mais 2, 5. Eu vou encontrar mais por aí, provavelmente, né? E aqui eu tenho 6, 7, 8, 9, 10 total. Eu acho que se eu colocar por baixo e por cima da bomba... eu acho que é melhor. Eu vou entrar aqui, vou abrir tudo isso aqui. Esse bagulho aqui vive praticamente qualquer temperatura, tá? Vai do menos 15 a 200... a 200? A 240. Menos 15 a 240. Então... temperatura pra esse troço aí não é problema não. Deixa eu só fazer um airlock ali. Pegar esse petróleo aqui. Trazer pra cá. Move pra cá. Subir 10. E ainda vamos entrar aqui. Ninguém vai vir fazer a limpeza? Esvaziar aqui mesmo. Quanto tem aqui? Tá, 2 quilos. Não é nem pra não entrar gás errado ali não, tá? É só pra evitar mesmo. Deixa eu até já começar a separar aqui um dióxido de carbono. Aqui, ó. Deixa eu fazer aqui um lugarzinho aqui pra pegar dióxido de carbono, que eu quero subir bastante lá. Não, não é esvaziador, é enchedor, Marcelo. Vou colocar aqui uns dois enchedores aqui, ó. E aí eu pego isso aqui e trago pra cá. Dessa forma. Acelerar isso aqui, que aí eu já vou enchendo esses botijão, já vou adiantando, ó. Certo? Aqui eu preciso fazer mais resfriadores aquáticos. Eu tava dando uma olhada ao falar nisso, bem lembrado. Aqui, ó. Olha o tanto de ferro que tem aqui, ó. Vamos atrás deste ferro aí. Desce aqui. Aqui, ó. Bastante ferro aqui. Vou ter que até puxar essa escada um pouco mais pra cá. Que aí, pegando esse ferro aí, eu consigo fazer bastante aço por aqui também. Até eu conseguir voltar lá pro asteroide lá. Ferro e barrela tem aqui bastante. Até aqui, né? Certo? E aqui escava tudo. Aqui. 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 E aqui. Olha o tanto de barrela que tem aqui, caramba. Alguém foi lá abrir lá o negócio? Acho que eu perdi a animação, né? Não, não perdi. Ninguém veio mesmo. Ah, eu tenho que clicar aqui, né? Agora vem. Beleza, não tem problema ter caído água aqui em cima, não. Vou entrar aqui com 2 de altura. E aí aqui eu consigo escavar com 4 de altura. Ah, veio um neutrônio junto aqui, ó, na cópia. Ó, já ativou. Certo? E agora só falta trazer aço. Tenho aço? Tenho. Devo ter, provavelmente. Já deve estar trazendo já. É, já está trazendo. E aí já vai preparar o negócio ali. Então, eu vou fazer só por fazer mesmo, tá, galera? Porque esse troço aqui, eu posso obter o mesmo resultado lançando rovers aqui nesse planeta. Aí, pronto. Limpou. Tá, o trabalho tá feito. Ok, ok. Fechar. Só quero pensar numa maneira aqui que eu não gaste muito espaço e consiga produzir uma quantidade razoável de dióxido de carbono. Acho que eu nem preciso abrir pra cá. Aí, ó. Já tá até no vácuo aqui. Ah, esqueci de tirar lá a ligação, né? Cadê? Aqui, ó. Tá separando aqui. Não é pra separar, não. É tudo pra vir pra cá. Quanto tem aqui já? 9 quilos já. Acho que eu tô sem areia escavada, né? Agora que eu vi, eu tô sem areia escavada. Aproveitar e já escavar mais um pouco de areia. Já que começou. Pronto. Vem aqui e finaliza. Tem também aqui bastante metal, né? Vocês estão descendo lá já? Acho que não. É, começou a dar uma descidinha aqui, mas pararam. Deixa eu ver como é que tá aqui. Beleza, ainda tá fazendo energia aqui, ó. Quanto falta pra esse cara aqui? 9 ciclos e esse aqui falta 5.5, tá. Tô tentando pensar numa melhor maneira de fazer. Acho que tem... melhor maneira seria em cima e embaixo mesmo, né? Ou tudo embaixo. É, vou esperar escavar em cima. Deixa eu até acelerar. Ah, já tá. Tá, vamos esperar e depois eu vejo. Deixa eles terminar de escavar lá.
Tem mais fluorosporo? Sempre tem, né? Dá pra entrar aqui, ó. Bastante chumbo ainda pra escavar. Alguém comentou que... que é? Aqui, né? Aqui, ó. É verdade, não tá pegando nesse aqui, mas o que tem que pegar aqui seria esse cara aqui, ó. Tem que trocar ele aqui pra cima. Tá certo? Nem me toquei na hora. Aí trago ele pra cá. E esse aqui sai fora. Aí. Será que tá valendo já como cozinha? Não, não tá. Tá com 104 blocos. Ainda faltou fechar bastante coisa. É, aqui vai uma lâmpada, né? Tem que botar ele em pé aqui então, ó. É aqui que ele vai, ó. Só que aquele lá não pode alcançar ele, né? Ele não alcança. Só... ah, agora sim, ó. Agora pega. Aí, boa. Pronto. Que aqui eu tenho que fechar e vai uma lâmpada aqui. Esses blocos aqui também não precisam. Eu posso diminuir essa área aqui, ó. Esse aqui eu vou tirar. O pessoal da cozinha torando de trabalhar. As bucuras ficaram tudo preso aqui embaixo. Ó, beleza. Já escavou alguns floros por aqui. Deixa eu terminar de escavar aqui que eu vou fazer a parte de cima. Esse vulcão aqui tá 0.5 para entrar em erupção. E aqui dentro aqui eu tenho que começar a minha fabricação de materiais, né? Vamos tirar essas escadas porque eu não vou trabalhar mais na parte de cima. Se não me engano, tinha um geyser de dióxido de carbono aqui, né? É isso mesmo. Nem vale a pena abrir isso aí. Deixa aí. O Ed, eu acho que ele tá aí. O que tá acontecendo com o Ed? Foi descansar. E a galera tá comendo fora do refeitório? O que tá acontecendo? Cheio de... aí tá na maca. Estranho. Eles não pegaram de volta os assentos deles quando eles voltaram? Ó, o Douglas tomou aqui um café. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Só 11 pegaram os assentos. O que tá acontecendo, mano? Quem tá sem mesa de jantar? Será que pegou a de dentro do foguete? É, vocês não pegam mesmo que vocês... tem uma galera aqui que pegou mesa de jantar e não deveria, né? O Ed pegou mesa de jantar. O Eduardo. Não vai pegar não, pô. Leandro. O Mauro. O Rafael. Beleza, Leonardo Melo e o Rafael, ok. Eles pegaram dentro do foguete, é isso mesmo? Não, porque tá bloqueado. Tá de acesso restrito. Muito estranho. Aí, beleza. Cavaram tudo aqui. Levaram a semente do Florospor embora, porque eu mandei colocar sementes tudo no lugar só, né? Parabéns, Marcelo. Mas é o seguinte, vou deixar desse jeito mesmo, só vou botar os vasos aqui. Eu só tenho um tipo de vaso que os outros eu vendi tudo. Um, dois... pera aí, fazer o seguinte, ó. Colocar aqui, ó. Onde é que é a entrada do... vamos acertar isso aqui. Tá, é aqui. Então vamos primeiro pôr as bombas. Tá entrando água aqui. Fazer uma armadilha aqui pra essa água não... de onde tá vindo essa água? Ah, tá derretendo gelo. Droga. Mas tem problema não, não vai me atrapalhar não. Levando em consideração que vai ficar o fluorosporo ali em cima. Eu vou colocar uma bomba aqui. E uma bomba aqui. O problema disso é que aí eu não consigo construir os vasos, né? Então vou ter que dar mais um de espaço. Seria aqui, é isso. E aí eu ponho o bloco vazado aqui de malha. 4 aqui. Aqui não precisa de bloco. E... desce aqui e escava aqui. É, vamos fazer assim. E aí sobra 2 ainda. E aí eu coloco dos lados. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mais uma aqui. E... não, acho que eu tô fazendo errado, sabe? Porque o vai aumentando a quantidade de germes conforme vai passando pelos fluorosporos. Então se eu... pera aí, vamos mudar isso aqui. Eu até posso manter dessa forma, não tem problema. Mas eu vou mudar aqui, ó. Aí 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Aí aqui eu fecho assim. Aqui eu posso pôr pra secar.
É, na verdade, o chão aqui nem precisa ser chão que passa material. Pode ser isolado mesmo. De material errado ainda. Aqui, ó. Isola aqui. Tem que dar mais um de altura que eu tenho que colocar aqui o esvaziador. Fazer assim. E aí vai passar pelos 10 aqui. Cancela, cancela. Coisa enterrada aqui. O que foi enterrado aqui, será? E aí aqui no final eu ponho as bombas. Eu acho que é mais interessante dessa forma. Aqui eu vou colocar o esvaziador. Ver se assim funciona. Dois aqui. E aí... vou ter que passar esse cano por aqui, né? Assim. E aí eu solto o gás retornando pra cá. Pior que as plantas vão ficar tudo aqui. Eu não vou conseguir colocar a saída do gás com esse cara aqui nesse ponto. Saída do gás. Ela vai fazer esse caminho aqui. Ela vai ser, soltar aqui o dióxido de carbono. Então é o seguinte. Solta aqui. Só pra botar esse negócio pra funcionar. Depois a gente pensa numa solução melhor. Porque aí eu coloco o esvaziador aqui. Ó. É, eu não vou conseguir ver o que tem aqui embaixo. Não agora. Constrói aí tudo. Morrendo de fome. João Lourenço e o Samuca. Mas tem comida, certo? Pode secar aqui. Tem que chegar aqui a eletricidade, né? Vamos providenciar. Tá aqui já. Aí, easy peasy. Sobe aqui e entra aqui. Prioridade. Nessa construção. E pode plantar já. Pronto. Vai dar bom, vai dar bom. Ninguém vai ficar doente, não. E aqui eu já coloco pra soltar dióxido de carbono. Bom, eu não sei se assim vai ser melhor, tá? Mas eu tenho a impressão que assim vai ser melhor. Porque eu vou obrigar o dióxido de carbono a ir passando pelos fluorosporos. Ó, já construíram os fios todos aqui. Muito rápido. Eu tenho já dióxido de carbono engarrafado, tio? Não tenho. Por que que eu não tenho? Dióxido de carbono, 25... Ah, eu não ativei o auto-engarrafado. Oh, Marcelo. Calma. Calma. Ué, tem hidrogênio aqui dentro? Ah, não. É que o jogo deu uma bugada visual. Ó, já esfriou aqui o petróleo. Petróleo não, vapor. É, eu ia colocar aqui dentro... Eu preciso começar a fazer o aço aqui de volta, né? Então já vamos colocar aqui já... Antes que eu esqueça, a refinaria. Já vamos trazer petróleo já. Refinaria de metais. Tem que ser de cerâmica aqui dentro. E eu já vou colocar ela por aqui já, ó. Assim, certo? Que aí eu já começo a processar de novo. Vou trabalhar com duas aqui. Não, não, vou... Opa, pera aí, Marcelo. Não, você não vai fazer assim, não. Você vai fazer diferente. Você vai fazer do jeito que você falou lá no vídeo do update. Deixa eu tirar isso aqui até aqui e passar esse cabo aqui. Eu quero testar os blocos de armazenagem. Vamos ver como é que funciona isso aí. Ok, já tá funcionando. Só tá faltando pressão aqui de dióxido, né? Deixa eu ativar aqui o auto-engarrafar. Sub 10. E aí já vão trazer 50 kg pra cá. E eu que tô trazendo, caramba, eu faço tudo nessa base. Enquanto a Jana não entra na base, fica difícil, viu? Fala nisso, a Jana deu azar, viu, nessa base aqui. Que ela não tá entrando de jeito nenhum. Vai entrar todo mundo e não vai entrar a Jana, pelo visto. Deixa eu fazer um buraquinho aqui. Olha lá, vai soltando o dióxido aqui. Deixa eu ver como é que vai ser aqui a criação. Certo, todos os fluorosporos já trabalhando. Ah, tá pingando gelo aqui de cima. Você consegue passar pra lá. Eu não tenho mais semente. 2, 4, 6. Ah, tem que abrir aqui. Esvaziar. Inspecionar. Se eu sair inspecionando aqui, eu vou ganhando um monte de coisa aí. Vários registros. Ah, tem roupinha aqui. Pronto, agora eu tenho mais duas sementes. 2, 4, 6, 7. Tá faltando uma, não tá não? 8, 9. Tinha 10. Ah, já tá valendo já, pô. Já tá em 79% já. Muito rápido. A eletricidade tá falhando provavelmente porque o... É, porque acabou o calor lá, né? Acabou o calor que eu tava produzindo aqui, ó. Inclusive, ó, já esfriou até demais. Olha a quantidade de água que tá vindo pra cá. Quantos quilos tem aqui dentro? Tá bom. 115 quilos, tá bom. Senão vai demorar demais pra... Pode cancelar isso aqui. Pronto, isso aqui sai fora. Essa quantidade de vapor aqui dentro é mais que o suficiente. E aí aqui nós vamos trabalhar com esse cara aqui, ó. Storage Tile. Custa 100 de metal refinado. Não dá pra fazer de chumbo aqui dentro, que é perigoso. Vou
Será que vai dar altura por causa das saídas de líquido? Acho que não, hein? Tem que mudar essas saídas de líquido de lugar. Ou as refinarias, né? Porque tem que caber ainda aqui. Não, vou ter que mudar provavelmente porque ainda tem que caber aqui o... esse cara aqui, ó. E acho que eu não tenho aço. Forja molecular. Eu não sei onde foi parar meu aço de novo. Boa pergunta. Mas ela tem que caber aqui dentro e ela tem que ser de aço. Eu não sei não, mas eu acho que esse mod tá com algum bug. Eu tô perdendo material de alguma forma e não é com reparo, tá? Antes que alguém fale, ah, você tá reparando. Não é. Não é. Calma aqui. E outra aqui. A construção pelo menos é rápida, né? Dos blocos, porque só gasta 100 de recurso, então é muito rápido pra construir. Certo. Tá, essa água aqui vai evaporar já já. Tá subindo a temperatura dela, vai virar vapor. Depois vai funcionar isso aqui. Como eu tô imaginando. Só cabe uma tonelada, né? Lembrando, só cabe uma tonelada de recurso. Mas já ajuda, pô. Já ajuda. Vê como é que tá lá em cima. É, estamos aqui com 2 kg por bloco. É, já tá pronto, tá esperando... Falta aço. Esperando o médico. É, quem é que eu coloquei foi... Deixa eu arrumar aqui. Pronto, o Ferrari tava com atenção médica inalcançável para ele, porque provavelmente ele não pode sair da base, né? Eu acho que eu não liberei a porta ainda para ele. Vamos ver se ele tá aqui na lista dos proibidos. Aqui, ó. Tá na lista dos proibidos. Tá liberado. Lá do outro lado. Tá liberado. E tá liberado. Ele já tem já a capacidade de se locomover como uma pessoa, um duplicante normal. Deixa eu trazer o petróleo pra cá, que está vindo... Cadê o cano de petróleo? Tá aqui, né? Tem uma maneira fácil de atravessar aqui. Ó, peguei o vulcão aqui em erupção bem na hora, vamos ver. Ele vai derreter esses magmas aqui no meio do caminho, né? Essas rochas ígneas aqui no meio do caminho, ó. E aqui tá emitindo 287. Ó, terminou. Biobot Builder. Sucesso! Os esforços dos meus duplicantes para consertar, né, o Biobot Builder finalmente foram recompensados. Nosso primeiro PEG é o nome desse robozinho, né, desse rover. Totalmente montado. Está pronto para entrar em ambientes perigosos, né? Que significa menos exposição ao perigo para duplicantes. Mas não faz sentido, mano. Não faz, galera. Desculpa, mas não faz sentido nenhum. O duplicante com traje, ele não tá exposto, pô. Esse bicho aqui, ele faz a mesma coisa que um rover faz, né? Se ele entrar no magma, ele vai voltar quente. Ele não respeita a porta. E aí ainda ganha um presente aqui, né? Aqui, ó. Toybot. Posso colocar lá na base, lá. E tá liberado já o traço, já era. Já completei já a brincadeira, já tá feita. Já abre aqui, aproveita e pega aqui, depois abre aqui. E aí já tá produzindo o próximo já. Também eu tinha aço, né? Eu tinha aço. Vamos lá. Agora que eu já tenho o Biobot, ó. Chegou aqui, ó. Tá funcionando já, ó. Voltou de novo a aquecer, ó. As turbinas voltam a funcionar. Esse cara aqui ainda tá aquecendo, caramba, ainda tá em 1.100 graus ainda. Eu pensei que ele ia já aquecer na primeira. Bem devagarzinho tá subindo a temperatura. Ó, aqui também essa rocha ígnea aqui, 400 kg. Essa outra aqui, ó, também, ó, 1.200. Ela tem que chegar a 1.409 pra ela derreter. Então provavelmente vai ser só na próxima erupção. Ou não, né, porque o magma tá 1.426 ainda aqui, ó. Acho que vai dar sim. Olha a temperatura que o magma tá perdendo. A velocidade que o magma tá perdendo temperatura. Pra velocidade que a rocha ígnea tá ganhando temperatura. Tem bastante aqui, ó. Tem rocha ígnea aqui, ó. Tem 3 toneladas de rocha ígnea aqui. Vamos colocar aqui no cantinho aqui, então. Nossa, foi bem anticlimático esse biobot, né? Deixa eu colocar você aqui. E eu vou trazer pra cá algumas coisas. Ó, o material tá entrando aqui a 1.200 graus.
E lá na ponta tá saindo a 200. 196. É que eu coloquei aqui pra puxar 230, né? Ah lá, agora sim, ó. Passou a 700 graus, ó. Aí ele já deixa passar direto e faz o giro, ó. E aí o vapor se encarrega do resto. Ih, eu trouxe pra... O que é isso aqui no chão? O que eu trouxe pra cá de urânio? Acabou... Nossa, eu fiz de cobalto, fiz de urânio. Eu juro que eu cliquei pra fazer de cobre. Tem que secar isso aqui, não vai dar pra secar porque... Ai, que saco, mano. E esses aqui foi do quê? Tudo de chumbo. Caramba, eu tô maluco? Vamos lá, vamos trazer o petróleo pra cá, deixa eu ver lá. O Biobot já deve estar fazendo o próximo já. Deu certo aqui a quantidade? Deu, ó. Tem 150 mil germes, ó. E ele vai passando e vai aumentando, né? Porque vai passando por todos os fluorospor aqui. Quando chega aqui no final, 120... Sei lá se adiantou muita coisa. Depois tem que testar isso aqui com mais calma. Porque aqui no começo tá 90 mil, ó. Vizinhança aqui não tá fácil não, vou falar pra vocês. Ó, já deu aqui 8 quilos por bloco. Se passar, já sabe, né? Deixa só terminar de tirar esse restante aqui. Deixa eu desativar o auto-engarrafar. E aí vai ficar no limite aqui de dióxido de carbono aqui dentro. E tá ótimo. É, a impressão que eu tenho é que aqui no início fica com menos. E aí conforme vai indo pra lá, vai tendo mais. Essa é a impressão que eu tive. Mas é melhor testar depois com calma. Pronto. Agora eu tiro esse cara daqui. Coloco essa saída aqui e planto mais um. Coloco esse cara aqui. Tá acabando a eletricidade toda hora, porque esse cabo aqui, ele tá num transformador que só gera 2K, né? Que seria... Meu Deus do céu. Ah. Esse cabo aqui no meio, o que aconteceu aqui? Ele tá em um transformador só. Tá em um transformador só, mano. Eu preciso começar a puxar pro lado de fora isso aqui. Então, não vai ter jeito. Pelo visto, eu vou ter que usar o transformador grande com automação. Porque eu vou gastar muito material, muito material aqui de... Eu não vou ter, vai gastar muito, cada um custa 200. Deixa eu ver se eu consigo secar isso aqui. Consigo. E aí aqui eu trago ferro. Minério de ferro, na verdade, né? Traz pra cá, cal. Não esquece que o duplicante tem que vir fazer a mudança, tá? E o que mais? E carbono refinado. Aí um carbono. Carbono refinado. Pra cá. Eu não vi o bichinho. Cadê o bichinho? Ele tá trabalhando já pela base? Ou é que ele faz umas entregas, né? É, a prioridade dele é a entrega, porque a maioria das tarefas ele não faz. Será que eu acho esse bicho em algum lugar? Ah, eles perderam aqui o caminho aqui, ó. Agora o negócio é vir pra cá, ó. Aumenta a prioridade aqui, o negócio é vir pra cá. Deixa eu cancelar essa parte superior aqui. E aqui, ó. Precisa de carvão. Ó, deu problema de fertilização aqui, o que aconteceu? O que aconteceu? Tá sem o... Ué, não entendi. Por que o enxofre não tá descendo aqui? Ai, ficou vazio o negócio aqui, ó. Dá pra limpar o trilho do... Não dá, né? Não, não dá. O trilho ficou vazio aqui e não tá passando. Deixa eu ver se eu tentar fazer uma malandragem aqui. Cortei aqui. Puxei aqui. Não, não deu. É possível um negócio desse. Que diacho que aconteceu aqui, mano? Tem um negócio vazio aqui. Eu vou ter que tirar o trilho e construir de novo. Faltando fertilização da metade pra frente aqui das lagafrutas. Cadê o diacho do Biobot? Olha lá o que aconteceu aqui, ó. Então aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Coletar somente tudo. E aí eu faço a limpa aqui desse material que já tá quente aqui pra ele não ficar me atrapalhando. Aqui. Aqui. E aqui. Ó, chegou a 1398 graus, mas aqui ainda tem 4 toneladas. Ó. Aqui tem mais 3, 4 toneladas também. Então é bom levar, ó, 5 toneladas aqui, ó, de rocha ígnea a 200 graus ainda. Ó o prejuízo. Vou trazer pra cá, ó, que aí o autocoletor faz o serviço dele. Ó ele aqui, ó.
Ah, garoto. Perdi aqui boa parte aqui do urânio. Trazer petróleo pra cá. Já falei duas vezes que ia trazer e não trouxe. Pior que não tem nenhum lugar fácil aqui pra eu passar esse petróleo. Por fora da... Tem um paredão. Bom, vou fazer o seguinte, ó. Agora que eu tenho um lugar respeitável aí pra lidar com material quente, eu posso começar a entrar nesses bolsões de calor que eu tenho na base e ir trazendo tudo pra cá. Pra cá pra dentro. Deixa ele acumulado aqui no cantinho. Que aí vira energia pra base. Começar entrando aqui, ó. E aí eu vou descendo. Entra por aqui. Aí aqui eu faço um airlock. Faço um airlock aqui e vou descendo no zigue-zague. E aí consigo pegar toda essa área. E vou fazendo isso nos outros também. Ó, já era pra ter saído mais um aqui. Minha bomba aqui tá falhando por falta de energia. Como eu falei, eu preciso fazer a segunda leva aqui de transformadores. Ó, como o cano de petróleo... Tá, já vi por onde eu vou passar. Tira isso aqui do caminho. Eu nem sei o que esse cano tá fazendo aqui. Ah, tá. Era o que resfriava lá em cima a parte do... Tira isso aqui daqui. E aí eu puxo uma ponte pra lá. Ou será que é melhor levar isso em garrafa? Não, tanto faz. Carrega esse petróleo pra lá, Marcelo. Deixa eu pôr a ponte, senão eu vou acabar esquecendo depois. Aqui. E aqui. Vai quase nada de rocha ígnea. É aqui, não é? Onde que é mesmo? É aqui. Já desce por aqui. Fica esperto aqui, pô. Que vai cair um petróleo aqui, ele vai me atrapalhar. Não. Vai cair lá embaixo, vai cair aqui. Vai escorrer aqui. Tá, não vai me atrapalhar não. Desce aqui. E aí aqui eu entro com uma ponte. Então esse cano aqui... Aqui pode ser chumbo. Mas eu vou colocar só pra garantir de cobre. Que ele vai fazer esse caminho aqui. Assim, ó. Assim tá bom. É uma produção pra cada um só. Nem precisa tá cheião não. E aí aqui eu entro com uma ponte... Não, na verdade eu tenho que puxar a ponte aqui, ó. Pra não ter problema, né? E aí aqui eu entro com esse petróleo com uma ponte aqui. E faltou a ponte daqui, ó. Tiraram daqui do caminho? Tiraram. Já estão construindo aqui. Perfeito. Só faltou a ponte aqui, ó. E aqui eu faço a mesma coisa. Pra espalhar esse calor por aqui também. Pronto. E aí aqui eu faço a mesma coisa. Uma ponte aqui, que vai passar daqui pra lá. E depois eu tiro a ponte. Ele vai mandar pra baixo primeiro, né? É verdade. Acho que esse aqui ele vai ficar meio perdido, na verdade, o que fazer. Então eu vou cortar aqui, ó. Assim. E aí ele manda pra cá e esse aqui carrega esse outro. Vamos acelerar esta construção aqui. Caiu água, caiu um monte de coisa. A água caiu aqui. Essa água vai me atrapalhar. O cloro tá aqui embaixo, mas acho que não. Parece que não. Hidrogênio voltou aqui pra 46 quilos, ó. O vulcão lá de cima entrou em erupção também. Esse aqui vai pegar toda a temperatura pra ele, né? Esse aqui a temperatura vai chegar braba aqui. Mano, isso aqui é infalível, tá? Isso aqui é infalível, isso aqui. Não tem como falhar esse sistema aqui. Como é que ele falharia se eu tivesse colocado daquele jeito que eu mostrei pra vocês lá, que era pingando por cima? Se eu tivesse colocado pingando por cima, tinha dado ruim. Olha lá, ele chega ali na temperatura, passa... Aqui chega no máximo a 524 quilos de magma. Só que 524 não é o suficiente para fazer um bloco. Tá? E aí para trás aqui vai diminuindo a quantidade. Ó. Nunca fica uma quantidade aqui que é o suficiente para fazer um bloco. Olha lá. E aí só pega o que precisa daqui. Ó. Ó, as turbinas já tudo no talo quase de novo. Ó. Aqui vai produzir ferro. E aqui... Pera aí, ferro e aço. Né? Aço ilimitado e ferro ilimitado também. Os dois dessa forma. Cadê? Já tá chegando o petróleo? Se não tiver... Ih, cara, mas não alcanço aqui. Na hora que eu ia falar, se não tiver, tá errado. Vou botar uma escadinha aqui pra eles passarem aqui. O resto eles construíram tudo, né? Tudo que tava pra construir. Beleza. Vou voltar a produzir aço pra gente brincar, né? Todo aquele aço que eu trouxe vai saber o que aconteceu. Eu gastei boa parte, disso eu sei. Tá, mas ainda tinha, acho que... 3 toneladas de aço, eu acho. Deixa eu ver se eu passei o cano aqui. Não, não passei. Achei que eu tinha passado dentro da nafta, mas eu não passei, não. Aqui, já estão construindo os canos, já, né? Qual que foi o macete aqui? Eu colocando as turbinas na ponta de cá? As turbinas, não. As refinarias na ponta de cá. É o lado mais frio, né? Da minha sala de vapor é esse lado aqui. Né? O lado quente é esse lado aqui, ó.
Esse aqui é o lado mais quente, que é onde sai todo o material que tá aqui dentro, ó. Tem aqui dentro rocha ígnea a 1000 graus aqui dentro. Só que quando ela passa lá na ponta lá, ela perde boa parte dessa temperatura, ela retorna para cá, ó. E aí quando ela chega aqui, ela faz esse cara aqui parar e volta pro loop de novo. Deve estar vindo petróleo agora. Aí, ó, falei. 69 graus. Tranquilo. Tá chegando o petróleo. Tá chegando. Quanto eu tenho de barrotone? Eu já tenho 700 mil calorias de barrotone. Beleza, galera. Já dá pra no próximo episódio voltar lá e fazer todo o sistema lá de. Vamos lá. Deixa eu carregar aqui. Certo? Porque tem que ter um espaço para a próxima produção, né? Ó, já vi. Já gastaram a primeira. Vocês viram que diminuiu aqui? É porque alguém já pegou a tarefa para vir fazer o primeiro trabalho aqui. Então eu vou deixar só essa quantidade mesmo, ou depois eu tiro o excedente? Deixa eu encher mais um pouco, porque não pode ter três. Ó. Deixa eu ver. Já deu mais uma? Deixa eu ver se já deu mais uma de 400 aqui, ó. 380. E aí, 390, 400. Beleza, vou passar o Clears aqui agora. E dá o tempo de eu remover esse cara aqui. Essa ponte, na verdade, né? Essa ponte sai fora e esse aqui eu encaixo aqui de volta e esse negócio volta pra cá. Olha lá. E aí eu começo a encher a segunda. Olha lá, começou a produção já. Beleza. Ok, já tá carregando aqui, ó. Ó, já usou a primeira. Aí tá enchendo a segunda leva agora, ó. 190, 230, 270, 290, 300 e. Deu. Pausa. Vamos cancelar aqui. Opa, botão errado. Clears aqui. Tão acostumado a apertar sub 10 que isso aqui sai fora. E aqui eu plugo de volta. Pronto. E aí aqui eu coloco. Acho que eu nem tenho ainda, mas já já eu vou ter, provavelmente. Material para fazer aqui dentro, mas não adianta eu querer fazer agora porque eu não tenho o aço, né? Mas as duas refinarias já estão a todo vapor aqui, ó. Deixa eu ver se tá escavando lá o ferro, que eu vou usar tudo. O que aconteceu aqui? Faltou uma escada aqui, mano. Aí fica difícil mesmo, né? Perfeito. Deu problema aqui. O que aconteceu aqui que essa água polui? Mano, eu preciso dar um destino pra essa água poluída. As pimenta coquinho não estão dando conta, não. Peraí, irrigação? Por que isso aqui tá voltando lá pra cima? Não, pô, é pra ir pra baixo. Ah, a ponte que eu coloquei aqui. Não, essa ponte fica. Tá certo, essa ponte é a ponte do. Tá errado aqui. O que que não tá passando aqui agora? Ah, passou, ó. Tá voltando pra cima. Tem alguma saída? Ah, tá. Aqui, ó. Pronto, resolvido. Aí, boa. E aqui? Esse aqui eu posso plugar aqui, não posso? Por que ele não tá encaixando aqui? Eu tenho que botar uma ponte aqui. Tem que botar uma ponte. Porque tem. Ah, tá. É, agora dei dois caminhos aqui, né? Dá o clears aqui, ó. E aí eu ponho a ponte aqui. Acho que aí funciona. Eu tô produzindo muita água poluída nesse mapa aí. Pronto, aí voltou ao normal aqui as pimentas coquinho. Inclusive, deixa eu fazer aqui que já tá colhendo ali e não tá indo pra onde deveria, né? Aqui, ó. Leva embora, bicho. Vai estragar tudo aí. Aí, ó. Aí, agora sim. Ixi, olha o tanto de doçouro já. Então, eu preciso fazer o viveiro deles aqui, ó. Preciso fazer aqui, olha lá, já começou a sair minhas novas lagalartas já. Me avisaram que tinha aqui e eu não vi. Aqui, ó. Tinha dois doçouros aqui, ó. Vacilando aqui. Deixa aí. Nunca se sabe, né? E isso aqui acabou, né? Isso aqui acabou. Já tão miserável já o humor deles. Né? Eu preciso colocar as novas estruturas ainda, mas a gente vai mexendo conforme vai avançando a série. Olha lá, a reprodução deles, ó. Aqui, ó. Reprodução 0%, ó. Acabou a festa. Certo? Já temos biobots na base. Voltamos a produzir o aço. Né? Agora com esse primeiro aço que vai sair aí, eu já vou provavelmente meter aqui um. Cadê? Aqui, ó, forja molecular. De aço, claro, né? E aí com ela a gente já faz super resfriante. E aí com super resfriante na mão, eu começo a economizar muito mais energia.
né? Já posso fazer combustíveis e combustíveis criogênicos, né? E pau na máquina. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.